Pô, principalmente por tudo que eu passei aqui dentro, de momentos especiais, momentos difíceis, e poder chegar numa marca desse tamanho. Ter o meu primeiro ano aqui muito difícil, com poucos jogos, com muitos problemas e dar a volta por cima, poder conquistar muita coisa e chegar numa marca tão expressiva quanto 200 jogos é realmente especial. Esse jogo sim, eu lembro que estava muito, muito quente. A gente jogou de camisa cinza, short preto, então estava realmente muito calor. Pô, eu tinha vindo, na época eu estava na Alemanha, então cheguei vindo do inverno alemão para jogar em Mirassol, então foi um contraste grande, mas foi um momento feliz. E eu tive bons momentos ali e logo após isso eu fiz bons jogos e pude mostrar um pouco do que eu poderia fazer. Eu nunca fui um cara de fazer muitos gols, né? Por incrível que pareça, mais uns jogos mais importantes até eu fiz alguns gols, principalmente jogo de Copa e decisivo de fazer um gol. Mas o meu primeiro gol foi marcante, foi no Pacaembu. O Giovani tentou um chute, a bola desvia e eu acabo adiantando a bola e tendo a felicidade, o goleiro era o Walter por um acaso. E tive a felicidade de fazer um gol bonito, de cavada. E que, por ser o primeiro, fica muito marcado para mim também. E nesse jogo eu estava no banco e a gente vinha comentando no banco que o Rogério estava adiantando muito. Falei, olha como é que o Rogério está adiantando. E eu fiquei com aquilo na cabeça. Então quando o Fábio lançou, eu já dominei sabendo o que eu ia fazer. Eu já tentei dominar para baixo rápido para poder realmente encobrir. Eu fui feliz naquele gol, principalmente por ser contra o São Paulo, no Morumbi. Contra o Rogério, que é um cara que eu admiro e respeito bastante, então foi um gol especial. Principalmente porque eu estava muito tempo sem jogar, praticamente 9 meses, mais ou menos, sem entrar em campo. Mais ou menos 7, 8 meses sem treinar com uma equipe, então você fica um pouco nervoso. E eu tinha uma história muito grande dentro do clube e eu estava com medo de chegar aqui e não conseguir render aquilo que o torcedor espera, que o clube espera. Então, poder já chegar no primeiro jogo, marcar um gol bonito e realmente ali para mim foi emocionante por poder estar voltando a jogar e poder estar sentindo aquilo que eu mais amo, que é jogar futebol, estar no lugar onde eu me sinto querido. E ela procura. E o Corinthians foi o lugar mais especial de todos. Cara, é muito especial porque é um torcedor muito apaixonado, é diferente e ele realmente vive o Corinthians, né? E você poder entrar nesse mérito de conseguir ser chamado de ídolo, que não cabe a mim falar se eu sou ou não, mas chegar até esse ponto. Então quer dizer que meu trabalho foi bem feito, que eu estou correspondendo àquilo que o torcedor quer. Então é um momento especial e cada jogo você receber esse carinho, eu só tenho a agradecer porque tudo que eu vivi dentro desse clube foi mágico e agora chegando aos 200 jogos, espero poder passar ainda um bom tempo ainda vestindo essa camisa.